Pedra de gulodice. Desde o gulodice, Isadora. Eita, Diacho. Vem, Neto, como é que tá? Vem, cuidado aí. É um pouquinho pra comer o celular, Esté. Deixa pra Esté, Neto. Esse é de Neto, Esté. Pega o seu aí, ó, isso. É o seu, minha filha. Pega o seu. Vim pra tomar banho. Eu tô limpinho. Olha, o ladrão ali. Não, não, não.